Lucro das maiores farmacêuticas cresce 41% da pandemia. Isso não é novidade. Olha como eu falei aqui, ó. Desde o tempo que teve isso aí que eu vou falando. Essa indústria é a indústria mais rica do mundo hoje. Aí, ó. O lucro líquido, atenção Brasil, ó. Das 10 maiores farmacêuticas, cresceu 41% no primeiro semestre de 2020 até agora em 22, viu, minha amiga Natália? Passou, Natália, de 21 bilhões de dólares. Será que tem uma máquina aí para fazer aí? Quanto é que está o dólar? 5 e pouco? 21 bilhões vezes 5, mas é de dólares, cara. Sabe o que é isso aí? Eu não sou, não estou aqui, eu sou economista, graças a Deus, jornalista também. Mas eu vou lhe contar, eu sempre falei isso a vocês. Eu estou vendo hoje, eu fui no local, é todo mundo com máscara. Não tem ninguém morrendo no Maranhão. Está todo mundo legal. As pessoas que estão sendo internadas aí é gripe, tem que se vacinar contra a gripe. Mas eles continuam dizendo, espalhando no mundo que está não sei o quê. Inventaram aqui, jogaram uma fake aqui, que tem uma cepa da Índia que está vindo aí, que todas as vacinas que vocês tomaram não vai valer nada. Rapaz, mas ninguém acredita, né? Porque a mentira nem perna tem. Rapaz, é uma mentira. Olha o lucro desses laboratórios. E ó, tem um comprimido, eu vou logo falar o nome. Coristina Dera, R$5. Hoje está 13, 14, 4 comprimidos. E tu vai procurar na farmácia e não encontra. Meu amigo, tem farmácia aqui que eu não vou... Ó, mas esse... Eu falo o nome. Não, aqui não tem nada a ver com isso aí. Ó, se tu, ó tem um certo produto que eu fui procurar numa farmácia. Numa farmácia era 74, na outra era 23. Olha a diferença. Então, o lucro está aqui das farmácias do mundo farmacêutico, rapaz. Olha, eu vou lhe contar o seguinte. Tem várias coisas que matam o homem. Eu aprendi isso com um médico, que eu não vou citar o nome dele, porque ele é muito conhecido. Diz que tem três coisas que matam o homem. Mas ele falou, ele é médico, mas falou a primeira em brincadeira. Diz que médico e remédio e farmácia. Não, o médico que ele está dizendo não é que mata. É que muitas das vezes, né, você procura um médico, não tem nadinha, mas ele te passa uma receita e um remédio. Primeira coisa que ele te passa é o exame, né? Exame disso, daquilo, mas exame você tem que fazer normalmente, tá? Olha, olha o louco da indústria farmacêutica inventando história, rapaz. Eu não estou dizendo para você não se precaver. Ninguém está falando isso. Isso é grau de ignorância. Claro. Olha, na China, eles usam máscara há mais de 30, 40 anos. Tu olha para o céu da China, nesses países, tudo, tu não vê mais nem o sol, nem a lua. Tudo é fumaça. Entendeu? A industrialização exacerbada. Pelo amor de Deus, larga de matar o povo, tem que fazer medo. Esse negócio de fazer medo para a criança, com um lençol na cabeça, atrás de uma porta que você botava, a criança passava a fazer, acabou. Lembra do tempo de criança? Botava um lençol na cabeça, atrás da porta, aí passava o irmão, acabou. É por isso que as crianças estão comigo, tá vendo aí? Que as crianças gostam. Fazer televisão para fazer você feliz. Um verdadeiro absurdo, 41%, rapaz, tu sabe, meu Deus do céu, 30 bilhões de dólares, mas também, meu amigo, qualquer coisa, corre na farmácia, qualquer coisa, corre, tu tem que correr, é numa esteira da academia, cara. Tu tem que correr numa academia, levantar peso e ser um Ribamar Galvão, pensando na tua saúde, cara. Larga a farmácia de mão, inclusive. Tem um dado da OMS, da Organização Mundial de Saúde, que fala assim: você quer medir o nível de subdesenvolvimento de uma sociedade? Vê quantas farmácias tem assim do seu bairro. Um bairro, como vamos dizer aqui, Cotraque, Coab, Pontareia, tinha uma farmácia, hoje tem 20. Cara, se tem farmácia demais, o povo adoece só para saber que tem. Vai tomar. Olha, tem gente que é. Não tem um hipocondríaco, não é não? Rapaz, o cara toma remédio, por que quer? Eu vou tomar estomazil. Eu vou tomar o melhoral. Ah, não tem mais melhoral, né? Eu vou tomar. Falou, pode tomar naquele lugar, mas o resto tu vai tomar, cara. Olha, uma verdadeira... Desculpem, né? Mas isso aqui é um absurdo. Estão adoecendo as pessoas aqui no cérebro.
larga esse negócio de máscara, tu já tá vacinado. Tu já tem 3 doses, 4 doses, larga isso de mão, rapaz. Isso é um absurdo. Hoje eu vi um cara me ligar e dizer, Zé, só tu para orientar essas pessoas. Eu orientar? Meu amigo, cada cabeça é uma sentença. Quem tem cabeça, problema de cada um, tô fora.